Nós vivemos hoje numa sociedade hiperindividualista, cada vez menos preocupados com os problemas dos outros. Mas aquilo que distingue os socialistas e os sociais-democratas é esta perspectiva comunitária da vida, esta perspectiva comunitária da sociedade. E esta perspectiva comunitária da sociedade precisa de uma perspectiva solidária em relação aos outros. Empatia com os outros, sentir os problemas dos outros, resolvermos os problemas de cada um em conjunto. Isto implica que nós consigamos, nos nossos Estados, mas também do ponto de vista europeu, de uma vez por todas, resolver os problemas que nós vamos enfrentando. A extrema-direita vai crescendo, assente na frustração de grande parte dos povos, que sentem que os seus problemas não são resolvidos, e zangados com os políticos, vão-se refugiando na extrema-direita e nos populistas. É por isso que nós não podemos falhar mais. Nós não temos mais tempo para falhar. Temos de conseguir dar resposta aos problemas. E este debate sobre a Europa Social é um debate central para nós conseguirmos com que os europeus sintam que a política dá resposta aos seus problemas, às suas ambições, aos seus anseios.